E continuando nossa série de reportagens e de entrevistas sobre o trabalho do governo federal em relação à pandemia de Covid-19, hoje eu converso com a ministra Tereza Cristina, de Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Oi, ministra. Olá, Márcia. O prazer é todo meu de conversar com você. Muito obrigada. É, ministra, o agronegócio é responsável por 22% do PIB brasileiro é um setor que não pode parar, que garante o abastecimento de quem está internado no hospital, quem está trabalhando, quem está em casa cumpri conseguindo cumprir o distanciamento ou o isolamento social. Como que está essa questão, ministra? As pessoas precisam se preocupar com o desabastecimento. Como que está essa, essa situação no agronegócio? Olha, o Brasil é um país é, que é o celeiro do mundo. Quando nós, é, a pandemia chegou ao Brasil, é, nós estávamos é, em plena colheita da safra, da maior safra que o Brasil já colheu, uma safra recorde, é, aproximadamente 250 milhões de toneladas foram colhidos é, e já estão armazenadas, é, embarcando para os portos, chegando às fábricas de processamento, enfim, a nossa preocupação no primeiro momento foi para que esse setor não parasse, não tivesse nada que interrompesse da porteira para dentro, que era a colheita, da porteira para fora, que nós tínhamos aí um problema muito preocupante, que era a logística. Como é que os caminhoneiros iam ir e vir com, esse, com a quarentena, com as pessoas em isolamento? Então, nós tínhamos essa preocupação. Rapidamente, nos articulamos com o Ministério da Infraestrutura, com o Ministério da Saúde para saber o que é que nós precisamos fazer para dar segurança às pessoas que estavam trabalhando e fizemos alguma, algumas, algumas é, modificações em legislação para que os serviços essenciais e que a agropecuária, ela, todos os setores estão dentro é, desses serviços essenciais para que a gente desse conforto, segurança às pessoas, mas que não fosse interrompida nenhuma cadeia é, produtiva é, neste momento. Por quê? Como você bem colocou, nós não temos como deixar de alimentar as pessoas, nos hospitais, as pessoas que estão em casa, as pessoas que estão trabalhando, porque alimento de qualidade é saúde, ajuda na saúde e também é paz social. Você imagina faltarem alimentos neste momento né, na prateleira dos supermercados. Então, essa era a grande preocupação e responsabilidade desse ministério, que é o Ministério. Da agricultura, da pecuária e do abastecimento. Então, abastecimento hoje, né, todos os setores são importantes, mas o abastecimento hoje tem uma atenção especial desse ministério. E as pessoas fiquem tranquilas, porque uh, nós temos alimentos suficientes para a nossa população, para que ela seja abastecida uh, com fartura né, e também. Para que a gente possa ser um parceiro seguro, porque o Brasil, sendo essa potência alimentar, de, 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 de produção de alimentos, ela tem que continuar fornecendo aos seus parceiros internacionais. Claro que, primeiro, a gente olha o abastecimento interno, né? mas, graças a Deus, as coisas caminham muito bem e nós estamos também podendo exportar e cumprindo uh, o papel fundamental do Brasil. De também é, alimentar mais de um bilhão de pessoas no mundo. Agora, ministra, a senhora comentou sobre esse recorde de safra, a safrinha também caminhava para um recorde. É uma tendência que a gente tem visto no Brasil nos últimos anos, né? De safras recordes. E eu queria saber com a senhora como que está a questão do escoamento, esse trabalho com o Ministério da Infraestrutura para garantir que essa safra recorde, que toda essa produção chegue até os portos, seja exportada, chegue nas cidades, enfim, chegue na mesa, né? De quem vai consumir. Exatamente, no final é na mesa. Nós, no primeiro momento, nós tivemos problemas porque uh, os caminhoneiros uh, não tinham postos de gasolina, uh, enfim, para parar borracheiro, enfim, as atividades uh, que eles precisam para fazer essa, esse escoamento e essa distribuição. Realmente, num primeiro momento, nós tivemos problema mas foi rapidamente uh, resolvido. E hoje eles estão trabalhando. Resolvemos nos portos, nos pátios das empresas é, que, que, é, que, que compram esses produtos e precisam transportar até as cidades ou até é, os portos, é, arrumando EPI. Eles precisavam de máscara. O, nosso, o ministro Tarcísio também pediu uma prioridade para que eles fossem vacinados contra a gripe H1N1. Porque é mais uma segurança, né? banheiros é, nos, nos, nas estradas com, com higiene, enfim, foi, foram feitos protocolos. Aqui, e isso está funcionando bem. Aqui no Ministério da Agricultura, nós também é, temos preocupação com alguns setores que têm é, mais funcionários, é, mais pessoas trabalhando juntos, como os frigoríficos. Então, é, imediatamente, nós criamos um grupo aqui. É, para gerir a crise, né? montando protocolos juntamente com a iniciativa privada, para que nós possamos minimizar os efeitos do coronavírus que a gente está vendo, está chegando, vai chegar é, nos lugares. A gente é, é impossível conter é, esse vírus. Nós vimos que ele já é, se espalhou por todos os estados brasileiros, uns mais, outros menos. Então, a nossa preocupação hoje é esse acompanhamento, monitoramento diário. Todos os dias nós fechamos aqui é, relatórios que vêm dos nossos fiscais, era uma outra preocupação, porque nós precisamos manter não só o abastecimento, mas o abastecimento é, de qualidade, o abastecimento é, é, que, que nós, do Ministério da Agricultura, precisamos fazer essa fiscalização né, para que eles cheguem, é, sejam alimentos realmente é, seguros para a população. Então. Nós temos aí muitos fiscais do Ministério da Agricultura na ponta, no campo, fazendo essa fiscalização, essa vigilância da qualidade dos produtos que os brasileiros têm na sua mesa e também os produtos que nós exportamos aí para mais de 60 países no mundo. Ministra, talvez as pessoas não tenham a noção exata da quantidade de pessoas que trabalham nessa cadeia produtiva. Da, como a senhora disse, da porteira para dentro e da porteira para fora. É, como que está esse cuidado com os trabalhadores? Tanto quem está na colheita, quem está da porteira para dentro e para porteira para fora. Nós fizemos umas cartilhas é, com um protocolo para quem está colhendo. É claro que quem está no campo é, tem uma vantagem né, maior, porque não tem aglomeração. É, aquele que está dirigindo uma máquina, ele está sozinho dentro Dentro da cabine do trator, ou enfim, é, o que não tem dirigindo esse trator, é um acúmulo menor de pessoas. Você está no campo, ao ar livre. É, no Brasil, nós temos é, um, um clima né, tropical, é, com o sol, né? às vezes chove, mas temos sol. Nós estamos num período agora entrando na seca, enfim. Então, nós fizemos protocolos para a, dentro da porteira. Nós fizemos junto com a iniciativa privada. Claro que isso é uma sugestão, isso não é uma obrigação. A gente espera que todos leiam e que tenham consciência. A gente sabe que tem que usar máscara, a gente sabe que tem que lavar as mãos, a gente sabe que quando a gente vai numa aglomeração, quando volta para casa, é tomar um banho, enfim, as coisas de higiene que são muito importantes nesse momento para todos, não só para o campo, mas para é, todas as pessoas. É, nós fizemos também, era uma grande preocupação. Alguns setores sofrem mais. Então, num primeiro momento, quais foram os setores mais vulneráveis? O pessoal de hortifruti. O impacto foi muito grande, porque, num primeiro momento, fecham os mercados de produtor, fecham as, as feiras livres, né? fecham os bares e restaurantes onde é, se entrega. É, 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 esses produtos perecíveis praticamente todos os dias é, que, que é, se produzem e se faz essa distribuição, então tem alguns setores que realmente foram mais impactados, ainda estão sendo, mas no primeiro momento é, foi assim um choque: é, hortifruti, granjeiros, né? e também leite né? é, e flores é, e depois pescados. Então foi mais ou menos nessa ordem as flores é um setor que muito organizado um setor que além de fornecer você imagina os eventos estão todos cancelados dia né? das mães dia das mães né ah, enfim então é, esse setor casamentos tá, tudo tudo foi cancelado então esse setor está é, muito impactado tanto internamente com, quanto também é, na área internacional porque a gente também exporta flores é, bastante esse setor é, é exportador então, esse setor tem que ser atendido. Então, uh, e o hortifruti também, cada um com as suas peculiaridades e as suas necessidades, necessidades que nem sempre são as mesmas. E depois a pesca, né? a pesca também, é, você não tem, o brasileiro não tem muito hábito é, de comer o peixe em casa, geralmente, a não ser quem é, é da, da, da costa, né, que mora é, na, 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 na costa, no interior as pessoas não têm muito hábito. Você come mais peixe, camarão, lagosta em restaurantes. Então, também foi um impacto enorme. Então, nós estamos trabalhando é, prorrogação de crédito, de financiamento para esses setores. Nós estamos trabalhando vendo se a gente consegue linhas novas para que de armazenamento nós já temos uma linha já aprovada no Conselho Monetário e que é, a gente já tem notícias que as cooperativas, as agroindústrias, as cerealistas já estão tomando até 65 milhões teto não quer você pode tomar de 500 mil a enfim do, do que se precisar dependendo do tamanho da sua empresa um teto de 65 milhões para que essas empresas possam ter capital de giro para armazenar nós temos aí problemas com o setor de de, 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 lá, de leite né? o pessoal que faz queijo, mussarela, aquele queijo artesanal né, que o, o, a família faz, que é, é uma coisa é, é, muito da agricultura familiar. O Brasil aí tem se desenvolvido muito, ganha prêmios internacionais. Então, esse pessoal também, no primeiro momento, é, teve muita dificuldade. Hoje tem dificuldade, mas as coisas estão é, se acomodando, novas maneiras de comercialização é, estão sendo... É, é, Feitas né? é, via internet, entregas, enfim, as coisas estão. Ah, ah, vamos, nós vamos ter, toda a crise né? é muito ruim, mas você sempre tem novas ideias, é, acontecem novos é, é, inventos, enfim. Então, eu acho que nós vamos ter muitas coisas que é, ficarão depois da crise, que tiveram que ser reinventadas nesse momento, principalmente na comercialização. Ministra, pelo que a senhora comentou, vocês já tiveram essa preocupação, mas eu queria que a senhora frisasse é, quais políticas foram tomadas para esses trabalhadores de setores mais afetados, como a senhora disse. Produção de leite, rosas, são setores organizados. Quais as políticas que foram tomadas? A senhora citou algumas, tem alguma coisa que a senhora possa é, acrescentar para a gente? Sim, primeiro, nós é, fizemos é, no, uma resolução é, junto com o Ministério da Economia e com o Banco Central, o Conselho Monetário é, Nacional, para que é, todos, os, é, todos os setores da, da agropecuária pudessem ter os seus financiamentos prorrogados, as suas parcelas prorrogadas até 15 de agosto. Né? Então, quem tem parcelas que é, venceram do, de janeiro até 15 de agosto podem pedir ao banco essa prorrogação, tanto no custeio quanto no investimento, para todos os setores. É, outra como precisa ser pedido né? não é automático você precisa informar o banco que você não vai fazer esse pagamento agora ah, aí a outra medida foi essa dos 65 milhões para atender cooperativas eh, eh, agroindústrias que passam por um momento eh, de dificuldade ah, uma outra coisa que eh, foi eh, editada e, e uma medida provisória eh, para o PAA que é o programa de aquisição de alimentos. E isso vai principalmente para aquela pequena agricultura que tem, são os mais vulneráveis. Então, é a compra desses alimentos para que isso não, não tenha uma interrupção e que não cause uh, o problema de renda, que essas pessoas que estão já. Porque esse programa é um, problema, é um programa que já existe, mas foram colocados 500 milhões. É, agora e já tinham sido colocados no primeiro momento 100 milhões. Então, são 600 milhões para atender. Então, associações, é, pequenas cooperativas familiares então, esse pessoal que faz queijo, que faz iogurte, que entrega nas escolas, enfim, que a prefeitura compra então, 220 milhões para a, a, as cooperativas e, e, e associações, 130 milhões para. A, é por um termo de adesão das, dos estados e prefeituras que compram também desses pequenos produtores e para o leite mais 150 milhões para atender a cadeia é, de leite. Então esse dinheiro é, deve estar sendo essa foi assinado anteontem e é, nós teremos é, é, agora esse dinheiro disponível. Eu imagino que já nos próximos dias, no início de maio, esse dinheiro já deve estar Operacional. É, nós estamos agora também estudando o próximo plano SAFRA e o, a, o nosso pedido é que ele seja maior, porque nós sabemos que a atividade agropecuária ela será é, uma das primeiras que pode fazer esse é, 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 retornar né, depois, pós-coronavírus. Essa é uma atividade que o Brasil sabe que vai ser é, o motor dessa, dessa é, alavanca desse novo momento é, pós-coronavírus. Nós temos aí o setor sucrocoleiro que vem sofrendo também, que nós estamos aguardando uma medida trabalhando junto com a economia é um setor que emprega muito são mais de 750 mil empregos diretos são mil tantos eh, municípios que vivem eh, da atividade eh, canavieira, né? então ah, nós temos aí é um programa que está sendo é, trabalhado a, a seis mãos, na verdade. É o Ministério da Economia, das Minas e Energia e da Agricultura. Nós estamos trabalhando juntos para atender esse setor e não deixar. Na verdade, assim, nós não queremos que nenhum setor sofra interrupção desse elo dessas cadeias organizadas. Isso seria muito ruim é, para o país. E outras coisas que nós estamos. É, verificando ao longo né, desse tempo difícil, aí, desse momento é, adverso que nós tam, estamos passando, para que a agropecuária ela continue trabalhando, não tenha nenhuma interrupção nessas cadeias, para que a gente realmente faça a retomada, que esse setor será um dos que é, sairá na frente. Ministra, é uma preocupação que o governo federal tem mostrado desde o início dessa questão, dessa pandemia, é com a questão econômica e com o desemprego. E agora é que passa a safra, o, o, o temor é que esse desemprego atinja também essa área. Como garantir capital de giro para que as pessoas continuem investindo, esse setor não crie desemprego, continue empregando como bem-vindo e crescendo essa, essa, esse setor, né? o agronegócio? Assim, é essa a nossa batalha agora. E o presidente Jair Bolsonaro é, tem dito isso para todos os seus ministros, tem. Ah, enfim, nós temos conversado muito para que. Tanto é que você vê que o governo, no primeiro momento, colocou recursos na mão daqueles eh, que, 600 reais aí a parcela, na mão daqueles mais vulneráveis. Então, ele cuidou primeiro das pessoas. Esse é o grande programa que eh, o governo do presidente Jair Bolsonaro está entregando para a população. Ele vai atender mais de milhões de pessoas mais aí de 40 milhões de pessoas, parece, já estão é inscrita nesse programa. São pessoas que eram pessoas que ninguém conhecia, pessoas que não tinham conta em banco, pessoas que estavam aí, é, vamos dizer, na sombra, né? Que a gente é, desconhecia. Então esse é um programa enorme e um programa que é, nesse momento é importantíssimo, porque a pessoa vai à Caixa Econômica, recebe a primeira parcela, já muita gente, milhões de pessoas já receberam e ela pode fazer o quê? As coisas essenciais: né? comprar comida, remédios, pagar alguma conta, enfim, aí cada um tem a sua prioridade. Então, esse dinheiro também irriga a economia, né? porque essa massa de milhões de pessoas que eh, não teriam recursos para continuar comprando e fazendo a economia eh, girar, né? hoje, com esse programa. Por três meses, a gente tem aí essas pessoas no mercado, comprando e fazendo, irrigando a economia. E é por isso que a agricultura também precisa de recursos para que ela não pare. E é isso que nós estamos trabalhando né, juntos e outros setores que são essenciais, fora a saúde, né, que essa é, é a, que, a que tem que estar atendendo essa ponta aqui. Das pessoas que estão doentes, das pessoas é, que estão com vulnerabilidade na saúde. Nós temos que atender as, o alimento, para que as pessoas tenham saúde, né, para não chegar aqui nessa ponta. E no meio nós temos aí outros, é, outros setores da, da, é, do governo trabalhando em conjunto, e aí é muito importante a união da equipe, né, a, as discussões que acontecem de maneira transversal para que. As coisas continuem dentro desse período de anormalidade que vive o mundo e que nós estamos agora vivendo no Brasil, para que as coisas funcionem é, da maneira mais normal possível, né? Agora, ministra, a agricultura, a pecuária é muito importante na balança comercial, sempre foi de um impacto muito grande. Como cuidar para garantir as exportações, para a gente não perder esse mercado exterior tão vasto? Eu acho que está aí. É... Num momento como esse, é até difícil você falar em oportunidade, mas a gente tem que pensar que nós vamos vencer esse momento. O Brasil tem 212 milhões de pessoas que precisam de emprego, que precisam de alimentos. E o Brasil talvez seja o país, é, dos países todos, o que tem mais é, o que entregar para esse futuro. Nós temos terras, porque nós somos o nosso tamanho é de um continente. Nós temos água para a agricultura, que isso é muito importante. Nós estamos vendo a Austrália. Né? Nós estamos aí, com a, às vezes, com o foco é só para o problema do coronavírus, mas nós temos a Austrália passando por uma seca monumental e não acabou. Né? Está acontecendo. Então, tem outros países com problemas de pessoas de ir e vir por causa do vírus então você juntando e fazendo uma radiografia do que está acontecendo no mundo você vê que o Brasil é talvez o único país que tem terra água tecnologia né? é, mão de obra né? é para poder dar esse salto e abrir novas oportunidades na agropecuária ajudando a economia nossa e também fornecendo comida para muitos países que têm uma preocupação enorme, países que não são produtores, são importadores de alimentos. Então, essa é uma oportunidade enorme e é para isso que nós temos que trabalhar né, para ter mais crédito, crédito com juros é, que caibam ah, na economia, né, que, que da, na agropecuária, que não sejam juros muito altos, é, que, que este, sejam compatíveis com a atividade. Agropecuária para que o Brasil possa ser o celeiro do mundo que todo mundo diz que nós somos e seremos no futuro. Nós temos aí, a, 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 é, pela, pela FAO, o Brasil tem que produzir 40% mais dos alimentos produzidos hoje para alimentar o mundo até 2050. Nós podemos fazer antes disso se nós tivermos planejamento porque nós temos todas as condições de fazer. É claro que precisamos trabalhar a infraestrutura, que é uma coisa de mais médio prazo, mas é para isso que eh, o governo brasileiro, esse governo, tem olhado atentamente, né, fazendo as coisas em conjunto, né, não isoladas. Então nós precisamos de mais portos, precisamos de ferrovias. É isso que o Ministério da Infraestrutura vem fazendo, né, para Ajudar não só a agricultura, mas para a agricultura é fundamental que essa infraestrutura seja melhorada, adequada, modernizada, para que o escoamento e o custo de produção também possam garantir essas exportações em maior volume e para um maior número de países. Ministra Tereza, em relação à pandemia da Covid-19, é, houve um trabalho, teve que mudar alguma coisa em relação às barreiras sanitárias, teve que aumentar as barreiras sanitárias? Não, o Brasil tem uma legislação é, sanitária é muito, muito atual, muito modernizada. O que nós não podemos é deixar de fazer a fiscalização né, e dar segurança para aqueles países que importam é, comida do Brasil, que importam produtos do Brasil, que nós estamos fazendo isso de maneira é, eficiente dentro da nossa legislação. Mas não tenho dúvida que esse será um dos temas pós-coronavírus muito debatidos e de preocupação não só nossa, mas do resto do mundo. Que alimento eu estou é, utilizando? De onde vem? Qual a origem? Né? É, por quê? Porque esse coronavírus, ele trouxe uma discussão maior desses, é, é, a gente chama de mercados molhados, ou wet markets, né? que existem no mundo e que, é, não tem às vezes a higiene suficiente é, que é necessária mas o Brasil como ele trabalha com cadeias produtivas é, no, no setor de proteínas animais talvez a gente seja em volume e na qualidade é, na sanidade nós sejamos aí um dos não vou dizer que nós somos os melhores mas a gente está é, no topo é, dessa cadeia é, na parte aí de, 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 da parte vegetal, também nós temos aí um acompanhamento muito rígido. Nós seguimos as regras eh, e os limites de resíduos da FAO eh, da, e dos animais na OIE. Enfim, nós temos aí eh, ferramentas e seguimos protocolos internacionais que são muito rígidos e o Brasil sempre foi muito cobrado por isso, porque nós crescemos muito e a gente acabou incomodando o mundo. Então, nós sempre fomos muito cobrados nas nossas... Nas, nos nossos produtos, na área internacional, para estarmos dentro desses protocolos. Agora, cada vez a gente vai ter, essa será uma preocupação maior do mundo a respeito da qualidade é, dos alimentos, da segurança dos alimentos é, consumidos. Agora, ministra, sobre o setor sucro coleiro, que é importante tanto na matriz energética, também na questão da alimentação, do açúcar, enfim, é, quais são as medidas para esse setor específico não ser tão afetado com a pandemia? Esse setor ele tem uma, ele tem uma situação inusitada, é, a gente chama de tempestade perfeita. É, primeiro porque com o recolhimento das pessoas você teve aí uma demanda. É, muito menor do que a, a, a normalidade. Então, é, em torno aí de mais de 40% é, é, de, de demanda a menos. Né? Segundo, você teve aí, no meio dessa pandemia, nós tivemos aí uma, uma briga, vamos assim dizer, uma, é, uma, uma discussão entre é, Arábia Saudita e Rússia, né? que trouxe também os preços internacionais do petróleo, jogou lá para baixo nunca tivemos preços negativos, né? Nós temos aí um problema de como o mundo todo está passando por um sistema de quarentena, o uh, que está acontecendo? Também a demanda lá fora por é, é, etanol, por gasolina, enfim, é, esse, esse por combustíveis é, de, diminuiu muito. Então hoje nós temos um excesso de gasolina aí no mundo. Né? nós temos excesso de, de etanol porque já vinha os Estados Unidos já tinha é, um, um, uma, um excesso de oferta é, no passado então a crise ficou mais do que perfeita né? então é, nós tivemos demanda preço baixo abaixo do preço de produção do etanol é, e é, esse setor também tem o um momento da sua colheita agora. Então coincidiram três fatores né, que levaram o setor a uma crise enorme. E é por isso que o governo tem é, é, que é, atender esse setor para que ele não tenha essa interrupção que eu disse dos elos é, da cadeia. Aqui no Ministério da Agricultura a nossa preocupação é com a cana plantada, né, que isso é agricultura. Mas a cana ela precisa ser colhida nesse momento. E você tem a cana um problema, porque você tem 48 horas depois do corte para você transformá-la em açúcar, etanol e energia. Então, se você diminuir a colheita, você vai afetar a quantidade de etanol, de açúcar e de energia. Essa matriz ela, ela é, ela é a segunda mais importante. Depois dos hidrocarbonetos, né, que vem aí do petróleo. A, o, a matriz energética, a segunda mais importante é, em fornecimento de energia, é a, esse setor. Então a, a preocupação é com o todo. E é por isso que existe o empenho é, desses três ministérios para resolver o problema é, da, de estocar esse produto né, e de é, pagar por esse estoque, porque quem colhe a cana, a, a usina precisa que a cana seja colhida, ela precisa pagar o seu fornecedor que tem os seus empregados. Enfim, é uma cadeia, né? É, e que se você tiver alguma coisa, algum elo né, interrompido, você rompe uh, um negócio enorme. Você vai causar desemprego, você vai causar uh, a, a diminuição uh, dessa matriz energética que vai estar produzindo menos, né? Então, é um problema complexo, mas que o governo precisa ajudar nesse momento para que essa cadeia. Daqui a pouco, volto a insistir, nós vamos sair dessa crise e nós precisamos dessa cadeia funcionando. É, perfeitamente. Eu acredito que esse é o desejo de todos nós, que a gente saia dessa crise, que esse momento passe. Ministra Tereza Cristina, muito obrigada pela sua entrevista. E Eu é que te agradeço, Márcia, foi um prazer conversar com você e principalmente poder informar né, as pessoas que vão nos assistir sobre o que acontece nessa área de agropecuária e abastecimento.